convidar todos a vir curtir a mim e o primeiro evento que eu tive de fazer na Teatro Sete Belém, 24 de outubro, que é for Cabo Verde. Ele é um evento para crioulo, mas também para gente que te conhece nós e para conhecer de maneira que nos é. Da tarde no teu workshop para jovens, este é uma aula de dança em kizomba e hip hop, este é uma aula de DJ, este é uma aula de batuque, para aprendermos em tradição. De noite, um tem só artistas bons de Rotterdam, tem Dino de Santiago, de Portugal, e também tem teatro, tem dança, tem cultura, tem arte, tem comida, não tem tudo. Essa noite é uma noite também para dar atenção à casa, para a gente falar mais. Porque ainda tinha gente a sofrer calote. Eu não tenho que parar aqui. Eu também não estive doente e não tive teu apoio, mas não está a me abrir. E hoje a gente está a abrir-me a mim, está a dar-me aquele amor, está a dar-me força. E se boca tem aquela boca de sobreviver, digamos assim. E aquela mensagem lá que eu queria para vosotros receber, levar para casa, para mostrar que nós é forte, mas não tem falta de companheiro. Então, vosotros bem, bem curtir a noite, sabe? 24 de outubro. Teatro Sete Belém, Cabo Verde. Não estou a absorver lá.